Fala galera, beleza? E aí, como é que vocês estão? Vocês estão bom? É, eu sei que tem um tempo aqui que eu não apareço, né? E é isso aí, não apareço em vídeo longo, mas cara, é isso aí, sei lá, autoestima, espinha, é isso. E nossa, tá passando um carro ali, peraí. E hoje, galerinha, é falar aqui. Nossa, tem tanto tempo que eu não gravo, eu tô até meio. E hoje vou falar aqui de Hawkeye, a série do Gavião Arqueiro, é óbvio. E, cara, e da Kate Bishop, sei lá, é isso aí. Enfim, tem no Disney Plus. E, cara, a série começa muito bem, apresentando a vida da Kate, né? Aí acontece uma merda lá num leilão, com spoiler e tal. Aí acontece lá numa merda lá numa festa lá, que tem um leilão mais pra baixo, clandestino, sei lá, no porão ou em algum outro trem lá. Que é mais só os camarotes, só os mais ricos lá e tal. Aí tem um velhinho e o sobrinho dele lá. Aí o sobrinho dele é o padrasto da Kate Bishop. E os cachorros lá tá latindo, beleza? Aí, né, tá a leilão lá, tá duas coisas. Um relógio, que eu não sei porquê. É, sei lá, um Rolex dos Vingadores. Sei lá, de alguém dos Vingadores. Só de ser dos Vingadores já dá problema. Enfim, e a roupa do Ronin, que o Gavião Arqueiro usou em Ultimato e tal. E aí o Gavião Arqueiro descobre, né? Acaba indo pra ele, porque ele tá lá de boa e tal, vendo na televisão. Aí ele falou: ah, tô aqui mesmo, só curtindo Natal aqui, só indo em peça de criança aqui com os meus filhos, com a minha esposa aqui. Gavião tá muito família, eu acho que o Toretto ia ficar muito feliz. Aí faltava, eu acho que uma semana pro Natal, algum trem assim. Enfim. Aí, esses dias, é nós acompanhando a série, que é uns seis dias pro Natal, sete, um, treze. Aí, né, que vai ter seis ou sete episódios, sendo o último ou o penúltimo agora quarta-feira mesmo. Enfim. Quarta-feira 2021, não sei, eu sou vagabundo não sabe calendário. Enfim, aí a série é mais o Clint, né, tentando resolver esse trem aí, que se mete uma gangue no meio, a gangue do agasalho, porque com esse nome, cara, eu ri deles, com esse nome, eu ri deles, cara. Porque, acontece uns trem lá, né? Por causa deles pegaram a roupa do Ronin, depois viram a Kate usando a roupa do Ronin, acharam que ela era o Ronin, a jumenta vai lá e me veste, não sabe do legado, do fardo que a roupa traz. E na série, cara, foi duas vezes que foi referenciado um uniforme pro Clint Barton. Pro Clintão, né? O Clintão foi duas vezes aí que foi referenciado o uniforme dos quadrinhos. A primeira vez é a Kate desenhando, né?
E a segunda vez é um povo lá que jogava RPG e o Clint teve que ir lá pegar a roupa do Ronin com esse. Ah, essa parte tentaram fazer engraçada, mas foi mais viajado mesmo. Foi viajado essa parte da série. Enfim, mas tentaram emplacar aquele humor UCM de sempre, de depois de uma cena badass, tentar, sei lá, ser engraçadinho, né? Não sei. Eu acho que não conseguiram muito nessas cenas de RPG ou cachorro pizza, sei lá. Enfim. É, o cachorro é top pra caramba. Enfim. Aí, cara. Aí foi referenciado duas vezes, né? A roupa do Clintão, aquela roxa lá com a máscara parecendo um, sei lá que merda, aquela parecendo um céu dividido mais pro lado. Ah, eu não sei explicar. Aquela coisa lá que fica legal em desenho, fica muito da hora em desenho. Mas em live action, é, né? Mas aí aparece uma moça lá do RPG, o Clint precisa ir lá na casa do pessoal do RPG, se reunir, né? E a moça fala que preparou um uniforme pro Clintão e pra Kate. Kate gostosa. Ai, a zoeira, ela é gata pra caramba, e é isso, a atriz é maravilhosa. E adivinha, adivinha? Eu esqueci o nome dela agora, então, mas enfim, joga aí no Google. A atriz que faz a Kate Bishop do. Ah, pesquisa aí, elenco Hawkeye. Hawkeye? É Hawkeye que fala, né? Enfim. Nossa, mano, eu sou nerdola, eu sou nerd, só que eu só não gravo o nome, mas é isso aí. Eu sou ruim com o nome, tá ligado? Ai, ai. Aí, cara, aí chega a tal da gangue do agasalho, que eu pensei o quê? Quer dizer, ó, roubar dos ricos pra dar pros pobres, tentar ser Robin Hood. Tentar roubar agasalho pra campanha do agasalho? Não, é só uma gangue normal aí e tal. Faz uns roubinhos ali, aqui pra colar. Aí, mas só que, como tem dois lá, uma japonesinha lá, uma asiática, né? Asiático nunca deixa explícito a origem, então todo mundo vai aí de senso comum, vai de estereótipo e tal. A menina aí é chinesa, japonesa, enfim. Aí eu tenho quase certeza que é chinesa, né? Aí a menina, ela fala por língua de sinais, Libras, e não tem uma perna, não tem a perna de cá, pera, de cá é a minha direita. E a sua esquerda, algum trem assim. É isso, né? Não sei. Ah, enfim. Aí ela descobre o Ronin lá, o Gavião Arqueiro. Tem um episódio que ele pega e vai lá com a roupa do Ronin e tira a máscara, tira os trem, tudo e fala: Ó, eu sou o Ronin nessa porra. Você me respeita nesse caralho? Senão eu vou dar um tiro na sua outra perna aí. Eu tô zoando. Você acha? Não. Ele chega lá, fala: Ó, nesse trem de matança aí, nós dois é só uma arma. Eu fui contratado, eu era mercenário nesse tempo aí do ultimato e tal. Não sei que lá, não sei o que tem, enfim. Aí, cara, é óbvio que ele não fala desse jeito, né, seus animais? Você acha que o Clint vai saber que tem uma saga que termina em Ultimato?
Você acha que ele ia falar o filme, o Ultimato, assim? Ah, tava ali participando dos Vingadores Ultimatos no meu próprio universo. Tipo, vai saber o nome do trem? Não vai, né? Enfim. Enfim, galera, é massa de ver. E agora deu uma treta toda que souberam que o Rei do Crime, além de ser o líder ou chefão que paga todo mundo, eu acho que vai ser o chefão que paga todo mundo da gangue do agasalho. E ele também contratou a irmã da Viúva Negra, a Yelena Belova, ah, não sei o sobrenome, mas enfim, a Yelena teve uma a condessa de não sei o que lá, que apareceu no filme da Viúva Negra e apareceu em Soldado Invernal e Falcão lá, né? Falcão e Soldado Invernal, enfim. A condessa lá, né? Quando encontrou a Yelena, aí tá até na cena pós-crédito de Viúva Negra. Ela já tinha encontrado o outro Capitão América, né? O da série do Falcão, o John Walker, o John. Ela encontrou o John. Ela quer formar uma turminha assim de anti-herói. Enfim, encontrou o John e no pós-crédito de Vingar de No pós-crédito de. Nos pós-créditos de Viúva Negra, ela encontrou a irmã da Natasha, da Viúva Negra dos Vingadores. Enfim, ela encontrou a Yelena e falou: Ó, o homem que matou sua irmã aqui é esse daqui. Aí mostrou a foto do Clintão, do Clint Barton, Gavião Arqueiro. Enfim. Aí ela foi atrás e tá na série do Gavião Arqueiro. Agora, você vai ter que ver tudo. Pra assistir o Homem-Aranha 3, vai ter que ver Loki. Pra assistir o Gavião Arqueiro, vai ter que ver Demolidor, o da Netflix. Ou não, né? Só aparece o personagem, enfim. Aí vai ter que ver Viúva Negra, se quiser ver por que a Yelena tá lá. Enfim, ela tá lá pra matar o Clintão, porque fizeram a cabeça dela. Mas é isso aí. Aí tem uma risadola de fundo aí, né? Pera aí. Aí, meus queridos. Enfim. Nossa, pelo amor de Deus. Ah. Foda-se, vou gravar aqui o final, enfim. Aí, meus queridos, é isso aí. O último episódio vai ter Yelena querendo matar o Clintão, vai ter Rei do Crime, vai ter a mãe da Kate Bishop, ela que chamou o Rei do Crime e contratou a Yelena e uma bagunça toda. Enfim, aí a mãe da Kate Bishop é do mal e tal, assim, não sei o que lá. Aí o cara lá, o padrasto da Kate Bishop, eu acho que ele vai aparecer para salvar todo mundo, vai ser o heróizinho ou anti-herói, enfim. Aí ele é muito bom com espada, porque nos quadrinhos, ah, eu esqueci o nome dele, mas nos quadrinhos ele que ensinou o Gavião Arqueiro, não tá assim na série, e eu não sei por quê. Mas, enfim, mas eles vão tentar adaptar de uma forma boa ali. Que a origem do Clint é no circo lá. O cara lá que é o personagem do o padrasto da Kate. Ele nos quadrinhos, ele é o chefe lá do circo e tal. E ensina o Gavião Arqueiro duas artes. Que é a arte do arco e flecha, né? Obviamente. E a arte da espada. A arte da espada, o Gavião Arqueiro
não costuma usar muito e usou mais como Ronin. E a arte do arco e flecha, o cara foi simplesmente superou o professor e também ele não erra nem se ele quiser. O cara é zica mesmo e no CM tá como se não fosse poder. Nas HQ também, né? Mas como se ele soubesse mesmo sempre coisar no momento certo. Só isso mesmo. Obra ali atrás. Vou ter que tentar acabar aqui. Ah, vai começar a bater agora. Ai, ai. Oh, então, a nota pra série é. Deixa eu ver, uma nota pra essa série, uma nota pra essa série, uma nota pra essa série. Cara, a nota que eu dou é 8 por enquanto. Não, 8 não, né? 8 o primeiro e o segundo episódio. Não, só o primeiro é 8. Ou não, né? Ah, não. Ah, sei lá, vai 10 mesmo, vai 10. Eu sou cadelinha do UCM, mas vai 10 mesmo. E, cara, ah, não sei por que vai 10, mas vai 10 e é isso. Só vai 10. Eu não sei, velho. Não sei, desculpa que eu vou usar pra ser 10 aqui. Eu só tô sentindo que é um 10. Que a série tá top aí, pra quem gosta de ação e poderzinho, assim. Poder até que não, só algum efeito especial, assim, mas. Enfim, pra você que gosta de ação, pô, pancadaria mesmo. Aí Helena metendo cacete no Clint, o Clint pegou a chinesa lá e deu um sacode nela, falou: calma aí, minha filha, não é só porque eu matei seu pai que você vai querer me matar, né? Nós somos só uma arma, peão nesse jogo todo, é, e seu pai também, né, um santinho, né, não a santidade do Papa, não, o cara fazia merda também, eu era contratado para matar alguns merda, e eu gostava de matar os merda. O cliente podia falar desse jeito. Mas é, ele soube resumir bem. E ele também sabe Libras, porque ele perdeu a audição de tanta batalha e explosão perto dele. Ele perdeu a audição e tal. Enfim. Aí, meus queridos. É isso daí. A série é um 10 mesmo, porque eu acho que o último episódio vai ser 10. É isso aí. Então, até um próximo vídeo. Tchau pra vocês. Ah, enfim, galera, esqueci de falar, né? Tô até com outro boné aqui pra gravar outro vídeo. Enfim. É, eu arroto mesmo. Enfim, é, deixa seu like aí, se inscreve no canal, faz esse trem aí tudo de YouTube, comenta aí o que você achou da série, ou sei lá, o que você espera das séries e filmes do UCM, é, esse universo aí da Marvel e tal. Enfim. Aí, é, deixa eu falar um trem pra vocês. É só isso mesmo. É, pra quem não me conhece, eu sou o João Emanuel. Pra quem conhece também, eu não vou trocar de nome por causa disso. E é isso aí. Até um próximo vídeo aí pra vocês. Agora sim, encerrando isso aqui, que eu esqueci de pedir inscrição, like. Se inscreve, deixa o like aí. E me dá um pão aí. Você ajuda a ter pão na minha mesa aí no café da manhã. É isso aí, tchau pra vocês. Uma flecha. Meio...